E rapaziadinha, olha quem tá aqui de novo, bora pra mais um vídeo aí, né? Bom, pra quem não me conhece, eu sou um dos editores aqui do canal do Saulo e decidi invadir aqui mesmo, poucas, e é isso. Tô aqui no CSGO.net, melhor site de abertura de caixa, aí você tá ligado. Eu tô depositando aqui cupom do Saulão, que também eu quero ganhar aquele sorteio que tem todo final do mês. Você não sabe se é bobo. Então eu vou depositar aqui cupom um rei, que eu tô depositando 100 dólares aqui, fechou? E colocando o cupom do Saulo, tá ganhando 40% de bônus, o que me dá 40 dólares aí de graça, e é isso. Então se você for depositar, aí também usa o cupom do Saulão, que é o cupom um rei desse mês. Bom, acabei de depositar, o dinheiro acabou de cair aqui na conta, 140 dólares que a gente tem. Eu já quero começar aqui, velho, conseguindo uma faquinha da hora, tá ligado? Mano, eu já tô de olho nessa faquinha aqui, é uma cota, tá ligado? Que é essa paracorde teia rubra. Eu vou tentar nela, tá ligado? Vou jogar aqui 5%, será que vem? Vou jogar 4 de 10 dólares aqui e tentar pegar ela com porcentagem baixa. Se não, aí depois a gente aumenta duas tacadas alta e seja que Deus quiser. Para. Deu ruim, vamos pra mais uma. Para. Caralho. Deu ruim de novo, vamos pra mais uma. Deu ruim de novo. Bora pra última com valor baixo. E deu ruim de novo. Agora, rapaziada. É meio que um all-in aqui, velho. Eu vou dar 15%, seja que Deus quiser. Por favor, velho. Vamos. Caralho, moleque. Vamos mais uma. Eu vou conseguir, velho. Ah, puta merda, velho. Agora é um win, família. Só fé. Vamos, caralho. Vamos, rapaziada. Cara, não, minha última esperança, velho. Caralho, de novo. Quando eu achava que tava tudo perdido. Ai, caramba, velho. Meu coração, velho. Ô, Saulo, não quero mais gravar esses vídeos, não, velho. Vou morrer, velho. Depositamos aí 100 dólares. Consegui uma faquinha de 152 aí. Esquece. Porra, essa faquinha eu já queria pegar ela uma cota, rapaziada. É isso, mano. Só vamos. Vamos pegar ela aqui. Vamos ver como é que ela tá dentro do jogo. Bora lá, rapaziada. Chegou a faquinha aqui. Bora aceitar. Mano, só vou aceitar e é isso mesmo. É isso. Porra, esquece. Agora vamos ver ela dentro do jogo. E porca. Vamos lá, temos um item aqui no inventário, bora ver qual que é. Caralho, rapaziada. Tem que falar, tipo assim, eu acho que tem seu charme, tá ligado? Tipo assim, ela tá desgastada, mas porra, é bonita, vai, comenta aí, rapaziada. É bonita, tem jeito, velho. Bora, rapaziada, bora ver como é que tá essa faquinha aqui dentro do jogo. Se ela tá da hora mesmo. 3, 2, 1 e dale. Nossa, eu curti, rapaziada, eu não sei vocês. Porra, comenta aí se vocês queriam ter essa faquinha. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado. Porra, deixa o like aí, fechou? Se você for depositar lá no CSGO.net, usa o cupom do Saulão, que é um rei, fechou? Você ainda participa de 14 facas Tiger Tooth no valor de 37 mil reais, um sorteio muito foda. Então não deixa de participar, fechou? E é isso, tamo junto, um beijo no coração de vocês e...